Fanático del deporte, buen tarde. Y hasta aquí no sabe, delante el punto culminante de un gran campeonato de fútbol. Ahora que nos vaya el final entre equipo de Santo Barber y Santo Dominguito. Lo está pendiente para ir a conversación con Norma Noy Grigori, que usted es director técnico de equipo de Santo Barber. Mientras tanto, de otra banda pendiente para Inchi Pitanella también, que usted es director técnico de equipo de Santo Dominguito. Un fiesta de fútbol camina y son que falla, te se está perder. Un fútbol que comienza en la calle 6, iniciando con MIV, con su cámara en el estadio, pasina por 13 pavos, con te básico de fútbol, de la que bala vai, si no tiene tiro, no tiene gol. Nos que ama y agradecer tanto a noi Grigori como Inche Pitanella, que está en la viva de YouTube. E dividiram para o que nós atrece, para ter um cambio e trazer esse estilo de The Man in the Mirror, para o que está bom me despil, como tu uma bala. E duas equipes não com a Bini, mas que claro, para dar um futebol, aliento e sabor, está sendo Dominguito e equipo de Barber. Não há lá que bala vai mais tanto, não há cruza, ora tem que cruza, não há tira, ora tem que tira. E awe, o público presente, lo banha de mira. Passou tem uma dona maneira estreia. Narrador está indo com outra estreia. Estreia da maneira Kenneth Kunz. Estreia da maneira Micro Colina Jr. Estreia da maneira Gaydon Poppen. Hacha Bernardes e Yopi Mas. Esse aí nós temos para trazer o awe de um grande partido aqui. Santo Dominguito Barber. Quem está vira campeão? Não é importante, mas vale participar que ganhar. Un día va a participar de un final. Y ese no te va a tener ese pavo, dice Girato. En el momento en aquí, no está pendiente para ir para conversación con Norma Noy Grigori, usted es director técnico de Barber. Norma Noy Grigori, buen tarde. No estoy aquí en el estadio, pasina para Awe, un día más, de un placer de timbo para lo que es un final de fútbol. Noy, ¿cómo está para el partido de Awe? Buen tarde. Señor Rodríguez, buen tarde. Señor Ventura. Ventura. Ventura, buen tarde, se me está perdiendo, hombre, señora. Bárbaro, tranquilo. No está tranquilo, no está contento, conoce el final. Y no se prepara bien, entonces no es ningún problema. Não tem problema de 10-4, viaja, combatiu a equipa e esse não tem esse show, mas é parte que ainda vai subir e nunca vai não vai nem fodir para o meu 4. Não, de 5 viaja como vai final. Sim. Então, mesmo esse filho manda um ende para ajudar-me, se me que tenho que sacar para trás. Se eu tenho que sacar para trás. Não, e para ter um câmbio de avaliação básico, com bom adorno, com boa conta com o Neai aqui. Bom, um câmbio tem para Ludwig Sofia e defesa com uma última vez que não é aqui, bom. Não por uma, só não avisa que lá é um carro e ele, que ainda nos saco e não há um carro e ele. Permite que ele tenha, no momento que nós classificamos, você está contente, o capitão acordou firme, ele planeia, ele vai ao camarim para celebrar, empacatando com nós, põe um carro para Ludwig Sofia com não há um carro. Então, a federação está e Nandi árbitro para arriba que lhe deu na caixa, mas nós o agrego YouTube via de vocês não sumir nenhum caminho tampouco que lá há na caixa. Mas você está preparado para todo obstáculo? Não estou preparado para todo obstáculo. Não é mesmo esse abo éxito e amabo dangue para todo ainda com uma brinda com só boa habilidade de futebol. Se você vira campeão está grande para o pabo, mas se você não vira campeão um dia mais noite para ter um final. Seguro, senhor. Hope dank na vos cantam. Dank no nome do povo de Kosovo e MIV, para abo de 5 anos tá deleitando nos povo de Kosovo com um bom futebol, não com um equipo, mas toda a equipe que acerca abo passado de uma boa habilidade e nós agradecemos a você e êxito para o partido entre Santo Barber e Santo Dominguito. Ok, dank, sim. Ok. Essa aqui está a MIV, Motion and Vision. Na câmera nós temos a minha aventura. Nós estamos pendentes agora para nos bancar na baia. Rapidamente agora que chega a Inche Pitanella. Inche Pitanella, mais que claro, é diretor técnico de Santo Dominguito. Para o que está o partido de Awe, a diferença entre Inche Pitanella e a equipe de Barber está com nós, está um veterano de um grande espetáculo. Um grande espetáculo de futebol. Para 15 anos,
mai acaba, não estava tendo nós, Guirigori, para o que é futebol. Não está pendente para interpretar algo disso, que rato nós vamos ir para conversação com ele, para o que está o partido de AWE. Maneira nós a vista acaba, e tem 15 anos de final. Para o que está o equipo de Santo Dominguito, já ultimamente não promete que seja para o equipo de Série Fortuna, que estava tendo final também. A bem participar aqui para o João, com a Diego Piseca, mas mais tanto, último tempo, está sendo Dominguito e também a equipe de Série Fortuna e Barber a comandar o futebol de Kosovo. Nós queremos também a Natura Sanco, que está presente, nós está pendente para desgraçar a música de Dia Fortíssimo, acaba nós tendo mais com o Interpretanal para o que é do futebol. MIV, Motion and Vision. Fanáticos de deporte, ¿qué tal? Nos está aquí para lo que está MIV, Motion and Vision, para conversar con el director técnico Inchi Pitanella para lo que está el partido de fútbol. Inchi, vota de un gran final, ¿cómo equipo prepara para el partido? Bom, Ramfis, danke por dar para o nome. Vou ter o vídeo de Nandami. Boa tarde. Bom, a equipe de Santo Dominguito a preparar bom esse mangue para a parte final. Nossa história, se tudo detalhes está antiquito, com o nome está na direita. Foi final aqui, então a time do Obisquerpe para nós vai que vitória. Mas tem câmbio dentro da equipe? Bom, câmbio, eu não tenho dois veículos, mas tem que se o Samu, que tem três ele. Bom, nosso lugar também tem um homem de Ubinti, que está de Juan Meyers, que também vai ter uma posição ali. Perto um piezo valioso para perder para a final de Steve Samu? Bom, para mim, tudo mudou. Trabalhoso, é um que representa também, também é um coisa com ele, ou mais milhão com ele, que é um que também vai ter trabalho para seguro. Está corretamente. A Inchi, que é Dominguito, você espera que aí você vai repetir essa aí de outro ano, você vai preparar para você? Sim, não, a Itália está bem seguro, seguro, nós defendemos o título, nós estamos bem para nós retener ele, assim ele três anos consecutivos, então assim, nós estamos bem para ser a noite. Muito desejo êxito e me está contento que vou abrindo o último ano aqui, um bom futebol no público, só ia haver um dia mais de um grande final. Bom, Ramfis, danke, danke. Então, a também foi o público só para esperar um bom partido de equipe de Santo Dominguito, fora ali, sendo uma subana. Nós também aí para uma demonstração de futebol, então com o Hopi Gol. Danke, Inchi. Êxito. Danke. Ok, essa é a Inchi Pitanella para o que está o partido de seguir do Santo Dominguito enfrentando o Barber. MIV, com Vivian Rosario, Remy Ventura, Ken Tassi, Amita Ramfis Gulia, de seguir com Maurits Mau Maria, para ter sempre grande partido. Final! Não tem manhã, não há manhã. Santo Dominguito Barber e de grande forma. Danke. Lantanos vos bancanta grandeza di corso, corso isla chiquito barranca de la mar, corso no está estimado arriba turnación bo gloria nos ta canta diente nos corazón y ora nos ta turta recordar corso su solo y playa nan orgullo dinos tú laga nos gloria creador tu tempo y sin fin nos digno. Himno di Corso, è partito. O partido AWE mais claro, dedicado a John Colombia. Equipo San Minero, 3 vezes campeão de Caribe.
Essa aqui tá é MIV Motion Invasion, diretamente do estádio. La Pantera Negra, Erguilho Ato. Passando aqui vai trazer o grande partido de voz de Maurice Mau Maria. Maurice Mau Maria para Motion Invasion, Mau, boa tarde e avete gran dia. Amigo, de minha parte, dame boa tarde, verdade, avete gran dia. Dois equipos com um bom campeonato. Dois equipes que enfrentaram quatro na quatro ocasiões, todos ganham 2-2, de mesa perde 2-2. Planificar com a etária, nós vamos um tremendo final. Dominguito, primitivo, não é o bem para repetir o título, e a equipe de Barba, primitivo, não é o bem para titular campeão. Estou esperando um bom partido, seguro, seguro, vitória. Sim, me quero de parte de nós, banda, como média, sempre vou me sentar mais neutral, vou pedir meu comentário, minha vista. Nota importante que vira campeão. Pero con solo va a tener un campeón a ver de fútbol y ese no estoy tengo que vivir con él, pues más vale participar que ganar. Me queda más primeramente, pero me conocí que va a seguir después que partido, pues a ver está partido, no se va a tener nada, esperar un fin de año aquí, está tanto mil like, clic, está acá arriba en YouTube aquí, para mirar en verdad, y si nos merece, para es algo también, pues ya acabo guardando así, Tesla, arriba TDS para nuestro live, para así en el gobierno. E tu inimigo com essa necessidade para nos poder para engrandecer o futebol. Nome de UTS, nos que chama Danke, na tamo de Phoenix, Tatuba de Pilsen, aí na escada de punta a punta, para o que te anha aqui, um turno de carnaval, de mundial e também agora que tem final. Nos que chama Danke, também na Garnet, Instalasse, Technics, Electro, Mascapei, Welcome at VC. Não tá me queda de natura comercial, não tá me qualquer, tava tá junto conosco, pero lamentavelmente não tá da porra aí, você não sabe bem purba, pra qualquer coisa vai, e já, nós vamos estar contentos, ela vai bom, natura estão outro e pelota, pelo que tá tudo futebol de coi bala, aí na Dr. Malberg pelota também sempre vai junto conosco. Não tá queda nada outro agora aqui, maneira nós vamos prosseguir acaba. Sander, van de Sander, é árbitro, esse árbitro se pode mirar na shape. Na estatura, tu sei, não? E tem tudo qualidade, não? Para um árbitro, ele fez bom também. E tu vai assistir a ver para Adelina. Se me não te equivocar, Pablo de Ávila. Pablo de Ávila, ela vai na mesa e Rosberg. Para o que está e outro, aí, ó. Não, toque, não, que me de Mike Tapita. Sim. Da assistência de Anthony Rosberg e também Pablo de Ávila. Adelina também. Correto, correto, correto. Ok, esse é o Maria, de parte de tudo, ele chora com nossa anha, me tem que ir com o nosso lugar, para a ver, nos vai donar o que Deus pode donar nós, tanto de nós, temporada de juventude, e te ave, ora nos serve futebol, Pacina, Pueblo de Corsau, e estamos subindo para YouTube, por mirar tanto aí na Holanda, na América, o que nós estamos piando, está engrandecer o deporte, e mais que claro, uma fiesta de promete deporte no mundo, e promete deporte assim no mundo, que é o futebol, e esse é nosso interesse, para tudo o oriente lá. Malti é a linha de equipe, não contar responsável, para o diretor técnico lá tanto, não é o nome que ele está fazendo Barber, e que é intipersonela, e que pode ser o nome que está adelante, Mau. Equipe de Barber está começando com o Dengol, Marcelo, Chelo Pizaz, Luginho, Pinedo, Andrew Stockel, Curly Hoy, Curtly Hoy, Kenneth Kunz, Ruensi Loteria, Jurensli Angie Martina, Christopher Papa Isenia e Elbery Henriquez. Esse é o equipo com o comissário e também Ruensi Girigori. É a nação de equipo de Centro Barber. É campeão de ano passado, Dominguito está comissário com Dengol, Jarcinho Peters, Jenico Pauleta, Gideon Poppen, Jean Pauleta, Achar Bernardes, Mirko Colina, Ramiro Crefet, Sharon Shai Bernardes, Diguan Meyer e também Luginho Hoyer e o último da Ivanek Kalkhoven. Esse é de 12 equipes na Covetardi para começar o partido. Equipe de Barber. Primeiramente, se conosco a papi, com noi Grigori, não tem Sofia, ele usa Sofia, último vega não, pero Sofia, provavelmente, não tem um cachi, para nós, se parecer,
no Takarchi e está é um mais débil para a equipe. De outra maneira, Inji também está com todos os jogadores de mesma qualidade e de valor para tudo. É um homem de babangue e me tem mais chamado para esse Inji vai muito leve de pisar, mas está todo mundo de mesmo valor para o jogo. Tem um jogador que deu um final bom, porque é assim, não. Maneira, se tiver Sambo, a ver, está ausente. Sim, sim. E tem ambos que botam mais pressão, último vez aqui, é que se o Dominguito vai meter o final. Mas já. Pero, ok, a base é a colmação de carte e está forte. Me okay. Tem que ter uma forma, tem que lego mais, é momento, sim. Concentrar, e estão com o botim, para focar no partido, porque daí eles estão com não tem, okay. Também é difícil. É fruta mais grande que não tem aqui, mas está com. Não usa, assim, usa de Clemens, Indipedra Junior e de Wang, de modo que a Awe está de Wang também, no lugar de Stewart. Sim, sim. Que vem, é o treinador não está Hopi. Latino, que nós prospera um partido Thai. Passou okay. Para cada jogada, o Índia, assim, noite, capa, mira, aqui está, onde é que vai? Yeah. E de outro banda também, tem que ser Índia, mas é diferente, está com noite, mas eu vou dizer, um grande, um grande, Barber é o campeão com nós. Correto. E está o bom para o futebol. Yeah. Tirando um bis da equipe de Barber, é Andrew Stockel. Tu não com um jogador a subir para a primeira divisão, se promete um ano final também. Sim, mas está Andrew Stockel. Aí passei logo da equipe de Mauma, e aí que a equipe de Barber, está de final. Essa é a final que me encontrou palavras, se não tinha mais sacado o bato de aí. Sim, correto, Andrew Stockel. Sim, Andrew Stockel. Seu tata de uma bombada lá, não é que tata de Miami vai, FC Miami vai, é time de polícia. Polícia, man. Sim, então um time forte, não? Se você não, nada de tempo, Nicholson, Buckmeyer, Roach, Roach, Batalha, Stockel aí, Batalha, Martins. Correto. Nada de um bom time. Johnny Martins. Sim, bom time. A partir da comissão, nós vamos com o Maria para o departamento de 5 minutos da MIV Motion Investing diretamente para o estádio da Pantera Negra, Arquilo Ato, com o grande final de futebol, uma apresentação de fone estatua de pizza, Barber, Santo Dominguito, e árbitro da Van der Sander, e imediata MIV e bota de Moritz Mau Maria, adelante Mau Candela! E tim pitazo! E tem pitazo demais que o partido acaba de começar. Hedjohan Poppen, para a equipe de Santo Dominguito. E tem entregado a Ramiro, duro de lado, sem direção. Cabeça de Pinedo, saque de banda na favor da equipe de Dominguito. Partida que acaba de começar, a equipe de Dominguito. Mandando para a direção, para castan de privacidade. Mientras que a equipe de Barba, direção para lanta de privacidade. Para sumo conhecer, estadio, Arquilo Rato. Dominando, pero tem saque de banda na favor de Dominguito. Saque cobrado para Jean Pauleta. É número 14, cortico para Nicho. Nicho da dominar, pensando, cambiando ainda não. Pia Robê, sem direção. Tô cortando, chegando, achar e valor Robê. Achar da Crucequeiro, não entende. É rico este aí para mim. E tem saque de banda na favor de equipe de Dominguito. Equipe de Santo Dominguito, piscina preto, corá e meia preto. Equipe de Barba, piscina branco, bicho verde, arriba e meia corá. E meia tá, é mais vivo, muito em vez de bolsa de Móveis, Mão Maria. Sacando, buscando, achar, o Mirko Colina, para achar, cortico no centro de terreno, para arquiteto Luigi da prova de saída, tá losso um disparo, sem direção, o fácil para o porteiro, Marcelo Cielo Pisas. E dois mil porteiros, não tem achado, Marcelo Pisa, é veterano e é grande homem, Jairzinho Peter. Dois tremendo porteiro, bala da abdominal para Jean Pauleta, Jean buscando Chay, Chay Bernazano, subiu Robes, perdendo bala, Pinedo, cortico, não muito bom, dominador para a equipe de Dominguito. Pauleta buscando o valor obes, pero corriendo hasta hoy. E tem saque, não, tem corner a favor de Muchanang de Dominguito. Um transmissão de água fina, cortesia de UTS, Garnet Electro.
Tecnis Mascapei, número del 461-4127, presente también los timpamos pelota, junto con los pelotas de Slam, con esta 13 partida de aquí, y pronto junto con los también para lo que está futuro de fútbol aquí en Corsao. Corne cobra Scherbi, cabeza Paenchi, e bala domina saliendo bomba de bala derecha, avanzando la lotería. Però buon marcacion, team foul in a favore di equipo di Dominguito. Ora con lotteria tatene, foul in a favore di equipo di Dominguito. Arriva su mes territorio, non sono appena 2 minuti ma 32. È partito 0-0, Dominguito 0, i Barber 0 e Biden in potere di Dominguito. Avanzando equipo di Dominguito, Meyer e numero 18, usando su Piero Bes, Meyer da purba di chita per la team foul in favore di Dominguito, e foul che sta peligroso, bambino. Ti sicuro, sicuro, un po' peligroso, perché tengo un bel cruzo di lante bala, però ti ugata, per esempio, anche mi spero, un bala alla strada. La strada va qui e Uki e Aira Chica per la colpa, sono di altura, cielo sta presente. Cresciai da bella in te, posizione che ti parai, sciai da corta, la strada però non è molto buona. E vale tinghilanda sì bambini, per bella passa, o tinghilanda te, già buono e vale da passa facile. E può passare, si può dire bene il candi e pia, però in maniera età, e ta banana, se poi ti vai in cruza. Corretto. Buttando cielo mio foba si ungada, però tu cosa trasi l'omba? Un costa a me c'è 5 anni, ma ne papi sapeva passare un bianco a baico un deba, un deba una donna a voi, però a te dai, che tu baico un barba? Sì, avete dos, perché la notte ho tanta esperienza in ambito. Sì, in un'altra bringa e vega tambe, in un'altra fighter. Oi nan, family hoi. Serio, serio, serio. Credico Kirtley. Tengo due loro, una disciplina, papà da 5 anni, costanti di un... E muovisci? Sacche a favore di equipo di Barber. Pinedo, un piadreci. Sin direzione, dominava Jean Pauleta. Pauleta, buscando compagno, padeng di pia, molto scherpi. E ti sacche di mano a favore di equipo di Centro Barber. La camera 1, non si Remi Ventura. Diario, Martinson, la camera 2, Vivian Rosario. E anche Roger Nivelacchi, Morris Maumari, Ranfi Sculia, quello che sta la ragione di partito. E bala alto, cabeza Papinedo, buscando Kenneth Kunz, otro cabezazo, pero ti saque di banda a favor de equipo di Dominguito. A equipo di Santo Barba, tiene territorio de defender per equipo di Dominguito. Nos están ganando 4 más 44, arriba non solo oggi, tempo di vela. Arbitro principal ta Mike. E tu ora assisti pa Pablo de Avila e tambe Anthony Rosberg. E aveva mesa da Jonil Adelina. Saque di Curly Hoy. Buscando un ador, turo di lante, sin direzione, da dalla pia, di un ador Ruenzi, di sacche a favore, di rigore, sacche a favore, di equipo di Dominguito, nicio da dominare, e tenta che Pauleta, Pauleta, me metterena, domina pa Andrew Stockel, Stockel da controllare il cuero, e ta tocca mas da banda pa hoi, hoi un Piero Bes, mucho abri, Kenneth Kunsum Boyega, e di sacche di banda Ramsey Zulia. Un anno esattamente 5 minuti e mezzo, non tengo gol del partito, tamme non tengo mucho passe di conjunto, di armonia, passinato un vista mas migliore del partito. Un cabezazo di Pinedo, dominato con pecho, buscando Bernardes. Bernardo pensando arriva Meyer. Meyer con Piero Bes, e numero 18. Esta curva di Bai, esta quita per la Gajoy. Esta avanza, buscando sliding di Hoy. E ti foul in a favore di equipo di Dominguito. E sa che si sì, da peligroso, bambino. Sì, è andata peligroso, ma sopra l'equipo di San Dominguito sto buscando per penetrare arriva e alla dreci. Buscando il gol, se ne va un po' cruzo, per porre la microcolina, la cosa di tutto lato, ti matto un po' matta gol. Attenzione, Dominguito, mi si dà, con rispetto. C'hai tra di qui, un Piero Bes ideale. Vale, che sta peligroso, conoscendo c'hai. E ti scopo un tuo dio. Sicuro, sicuro, c'hai Bernardes. Buscando il mio angolo, barriera di tosta si è formata. Tiro libero a favore di Dominguito. Na di 5 minuti 30 secondi, scelta 30, scelta corti della strada, lasciatevi la tira! Però salva Sean di hoy in ultima ora, se vale a passa l'ottavo team peligro. Sì, scelta un po' di esistere che pare già buone. Vale a passa facile. Su bala ti vai aia per quello. Corretto, corretto. Io più curva.
Corner cobrar para Jai, um Piero B, Scherpi, cabeça, é porteiro da traco, né? Que um cabeçado de que John Poppen. Que reação de Marcelo, Cielo Marcelo, Cielo Pisa, maneiro me bizarro, passei tanta antecipação de Oegano, equipe na Ticutra. O Poppen, a Copa, tem que mais arriba, oi? É, arriba, pero Cielo, roupa experiência, não. Até corner de Hoyer. Cabeçaço de achar, Cielo Tassari, rechaçar, Kenneth Manequero de Lanti, é para tua bom zumbiá, controlar para João Pauleta, outro cabeçaço, controlar para Bernardes, sai da capo, sai da guindador, sai da avançar, roi da slide de saque de banda, na favor da equipe de Dominguito Bambino. 7 minutos de primeiro tempo, partido 0-0, MIV Motion invece diretamente para o estádio La Pantera Negra, mais de futebol, partido 0-0, não tem gol, quem está ganhando? Não sei se você quer ganhar a capa, MIV, Motion invece Q, é sintonia total, YouTube. Saque de gran final, saque na favor da equipe de Centro Barber, e defensa principal, Lucino Pinedo, buscando uma fechão da equipe de Barber, Dominguito 0, Barber também 0. Saque duro de lante, buscando loteria. Um cabeçaço, Cienco da cabeça, não muito bom, donando chance para a gente avançar. Tentando loteria, chegando a prometa. Popo, popo, tá escondendo loteria por trás. Limpias, né, que donando chance. Para Jercinho, passa pique cuero, bambino. Loteria não tá bom, por tu necessita o pilhe. E está avançando o pilhe também. E popo, frente de uma pia, sim. Sim. A conto lei quero donando chance, um cabeçaço não. Cielo Pisas da salia, tine. Marcelo Cielo Pisas, portero de equipo de Centro Barber. Un salvaggio vedo se vuoi. Sì, sì, vale da passito. Cabezazo di acerca. Se la bei busqué, le bala no pa' ie, pero era la que bala data. Correcto, la saqué. Combinación rápido, no mucho bon, diño. Bala toque dominar pa' Meyer. Meyer buscando compañero. Esta toca para Jean Pauleta. Jean também cambia de panorama. Está assim também. Buscando Pauleta. Outro bando de terreno. Um Piero Bes. Um cabeçazo de Pinedo. E bala da Bons. Controla para Roy. Roy da Lop. Buscando de Juan Meyer. Chegando a Promete. Saque de banda na favor da equipe de Centro Bárbaro. 10 minutos de primeiro tempo. Não tem gol de partido. E o cara mais grande estava tendo cabeçazo de Pauleta. E sacar para o porteiro Marcelo Pisa. E assim não vai desorrear. Equipo di San Dominguito sta desorientando su vega di Beala a Dreci, però se mi riparavo, sta tutto e mi torna Piero Berto di Beala a Dreci. Sì, sì, tanto mi stai allullando, non sai che non andava bene, per dentro, per poi mi sembra bene per dentro, bomba può tirare, fuori che da far felo. Sì, sì. Da ora che... Di qua metto il Barres con Piero Pes. Guadagniamo la banda con io, con Don Piero Pes, e poi riparo al Ropes. La difficoltà con mi era creato, non avevo cambio di posizione sicuro. E mi era noi da poter preparare per sì. Sì, sì, sì. Posso preparare per la bomba perché chiaro che nota del medio campo. Peligroso! E nota del medio campo. Bala di là buscando Kenneth Kunz per passare da malo. Conto là per Pauleta. E tenta ganare Ramiro Griffith. Ramiro, turo di lanti, trattando per alcanzare Hikwan, llegando a prometa Hoy, Hoy da cabeza, e balla contro la Pashai, Shai da veloce, Shai da veloce di distanza, portero Marcelo, avvisavo con Shai da veloce, mirando con il portero da volta, poco fu in posizione, e conoscendo Shai, Pauleta da avanzare un via más, buscando Shai, Shai da corte quello, Scherpi, buscando un cabezazo di Inho, llegando a Calcoven, dominando a Pashar, Ashar da los un Piero Vesco, da dan la curva di Enriquez. Bala saliendo por la equipo de Barbo Grigori, buscando contacto con Kenneth Kunz, Kenneth por de sale, da perde bala, controla para Shai, Shai da para Suaire, para Robes, tratando para alcanzar Inho para Team Foul. Team Foul en favor de equipo de Centro Bárbaro. De esta manera no se comenta, el fútbol está vistoso, un equipo de San Dominguito, Juaco es tantísimo habilidad na izquierda, botando aquí para que viene Shai está botando, buscando ángulo ahí, y si uno no pasa, también tiene problema. Correcto, estoy ganando Jesús más 30. Controla para Jean Pauleta, cortico para Gedeon Poppen, el defensa principal, para Maquec, Maquec te entrega a Ramiro, Ramiro también cambia, ainda no, Ramiro está suave arriba a la derecha, tratando para alcanzar a mí, llegando a prometa, hoy, hoy está cabeza, y te saque de banda para el equipo de Dominguito. Siendo Dominguito,
Después de estaba para los 20 años, tiene que a 4, seguro, todo el equipo soda para por llegar. Y al final no se saque 2 millones. Correcto, manera de avisar por siempre, 10 está comisar. 6 está queda, 4 está caída fuego. 16, 2 está caída fuego, 4 está queda. 14, 1 con 2 está para final. Tiro, ainda no, chinta avanza. Buscando un ador que está colina. Pero un pia promete barba da toque cuero te incorda a favor del equipo de Dominguito. No fútbol, si vos mirás la totalidad, tu costa, vos podés una manera un 70%, 80%, una bala la pasar y también cruzar. Pero falta un arma y te tiro para fuera de tu gobierno. No correcto. No. A Sharda toca, pero fácil, bien portero. Chelo pisas, saque con man. Ahora el jugador avanzando a Ríquez, un pie europeo sin dirección. Terreno grande su delante, Pecana. Si es para el equipo, si va a sentir una falta, de parte final de Vega. Sí, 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 sí. Ahora Mirko está sali, Mirko está quito, Mirko está quitador, Mirko está avanzando, Mirko está veloz, está veloz un disparo, pero de break, Shai también está tirando, abrí Leo for the arco, saque de gol para el equipo de Centro Barba, y Dominguito está botando presión en la defensa del equipo de Barba Bambino. Sí, está Barba tiene calma su mes, y para e bala, y busca un modo de ganar bay y ban arma. Para posar, el barba tiene Dominguito tiene más será, si vos me reposicionan arriba terreno. Pero juega así que está peligroso, pero va vos porque está avanzado, sin score, cualquier contragolpe, vos tenés chance en el gol contra. Sí, está noy. Sí, sí, sí. Pensé que tiene que escuchar ustedes delante. Sí. Y que hay una bala. Hasta me se tiene ansiedad, que me estoy tocando con 3 puntas, peligroso. Sí. Está por Badi Bay, Ayar. Ayar también está colocando el balón robés y avanti. Un, dos, combinación saliendo de Kenneth Kunz. El capitán, el pase está malo. Controla para Popo. Popo te entrega a Meyer. Meyer cruzando delante para Team Foul. Y Mike Van Zander. Este ribongada. Sí, este master. Más Pere y Maye y este sí. Sí, sí. Este es 3 puntos para éxito. Yo voy a ganar que la pista tenga campeonato. De todo está master. Seguro. Pero está en shape, está en condición, está en todo el no corta nada, no tiene. No. Un plan para poder tener la aventura con el bugar. Correcto. Saliendo está Shai. Shai buscando a Pauleta, a Hoyer. Hoyer buscando a Nietzsche. Yo también cambio de valor Robés. Está haciendo también. Está entregando a Pauleta. Arriba van de terreno Robés. Tratando para alcanzar a Shai. A la Shai está colocando el valor Robés allá. Sí, sí. Nos acostumbramos a ver un Shai más bien en terreno. Sí, menos antes sí. Con está así aquí. Pero está completamente el valor Robés allá. Mañana debe ser timbiante que perdí. Sí, está perdido, está feo, Vega. Sí. En vez de medio campo. Correcto, correcto. ¿Dónde va a ir con Hoyer, Nay? Hoyer. Y nada más de eso, mira. Vamos a decir que o Calvo no está bom, pero no tengo un ador para pa ir, capa y Vega, no. Correcto. Está pasando mal, bom. Está acceso a mineros, la do. Ah, hombre, trabajo. Sí, sí. En medio campo, natural. Vamos a ver el campo, no, con tintueles, vamos a ver, me acuerdo, sí. Caricia. Sí. Saque, corner. Corner a favor del equipo de Dominguito. Shai Bernardes. Esta va a cobrar con su pie Robés. Nos tocando G5 más 9. Pendiente para Bambino Olo. Skerpi. Un cabezazo de Kenneth Kunz. Domina para Hoyer. Hoyer, esta vez centro, no, ainda no. Está sempre cruzando, buscando baixar um cabeçazo de Henriquez. Dominar com o peito, não muito bom. Saliendo o outro equipo de Bárbaro, chegando para mim. Está calo com o Hovon. Hovon está entregando cortico, um, dois, para Meyer. Meyer mais na banda para Shai. Shai está cortando um Piero Bess, alto sem direção. Um cabeçazo de Henriquez. Corriendo de Henriquez, Meyer, chegando para mim. Está Pauleta. Saque de banda, Dominguito. Saque de banda a favor de Dominguito, Nicho.
Cortico para achar, cruzando o meio terreno, e está entregando a Royer buscando mais da banda para Chay pensando ali para Pauleta, um taconcito para Pauleta está sem ter cuero, e para dar cruzão, cabeçaço, gol, de posição adelantada, dá uma pita para posição adelantada, pitaça para posição adelantada, olha a bandeira de Pablo de Ávila está aí arriba. Era un buen offside. Pablo de Ávila está suave. Oh. El partido está continuando. Buen cruce, sí. Tremendo cabezazo también. Sí. Y ahora Chela sale y acaba. Y es cabeza de ti, cabrón. Saliendo esta Pauleta. Entonces el cuero back para su portero. Está Jairzinho Peters. Nós estamos ganhando 17 mais 40. Jairzinho, porteiro da equipe de Dominguito, um Piero Vez. Está entregando a Pauleta. Pauleta pensando em quem. Está entregando um cabeçaço, tratando para alcançar meio. Meio na salida. Chegando, prometa, Kelly Hoy. Hoy, cortico mais da banda pelo man Kelly Hoy. Para quem anda, para Andrew Stockel. Stockel para Pinedo. Pinedo para Henriquez, Álvaro Henriquez. Está cruzando com o meio terreno. Não é um texto, somente Dominguito está dominando. Passe ali para a direita. Passe também para Malu. Chegando a volta Hoy. Kelly Hoy, o Piero Bess. Cabeçada de Ramiro. Dominar para o capitão Kenneth Kunz. É número 11. Está por Baquitão. Está vai a forte marcação, mas limpe. Bem, está por Baquitão. Para o City Foul. Na favor de Dominguito. E nós estamos ganhando 19 mais 33. Bala controlar. Para achar tratando para alcançar Nietzsche com Tallega. E passe duro delante. Mas fácil para o porteiro contra Jairzinho, Peter. É, equipe da Tudosa concentrada em um meio campo será. Quando tá lá que o futebol luce, assim não tanto, mas já. Mas, me tem que ter um de dois metálicos, te mete em câmbio de futebol. Saque na favor da equipe de Dominguito. Buscando baixar, perdendo de bala, mas tem saque. Tem saque na favor da equipe de Dominguito. Um bom público. Sim, um bom público. Estava já domingo à tarde, que mirando grande final. Achar Bernardes também cobra, Achi. E também cobra com o pé direito. Árbitro principal da Mike, sumada na área, cruzar um cabeçaço de Hoy. Também bem tiro. Nietzsche, Hoy está los. Alto over de arco, saque de gol. Na favor da equipa de Centro Barber. E nós estamos ganhando. 19 mais 39. Tempo de vida. Pendiente. Sim, não sei. Lo que está. Mão, me sabe o que está isso comigo? Tem uma bala que antes não está passa. Equipe não está com a cruza. Agora que está tudo está passa. Sim, antes bala cruz não tem gol. Tem nada na área. Oh, não está cruzando a gritar, porque não está na caminha. Guapa boquita. É porteiro de antes, está um pouco agressivo. Sim, sim. Mas é um pouco curva, não? Sim. Fisicamente não está. Fisicamente está duro, mano. Duro. Ok, partida está continuando. Gedeon Poppen. Mas na banda buscando achar Bernardes. Achar para Maquec. Maquec te entregando. Gedeon Poppen. Poppen tratando para Casajoya. Perdiendo de bala. Saliendo da papa y seña. Cruzando de bala un cabezazo. Llegando por vuelta Hoya. Hoya está dominando. La gang de cuero para achar. Achar tratando para alcanzar. Bala está suta. Dos vías en la curva de equipo de Barber. Nicho. Está com o break, a rua Piero Bess, pum de buraco, para o jogador Meyer da Purba de Bay, Meyer está perto de bala. Bala cruzada de Hoy, domina a fase para a Pauleta, Dominguito tinha que dominar, pero o Bambino score, está empatando a zero. Nós estamos vivendo do nada, su contingente de oportunidade, isso sempre está assim. E depois eu vou dar uma aqui com nós também, mas nós temos um treinador que é mestre, é buraco e pode ser câmbio. Mas não tem uma dor, não está. Se não tem uma equipe que não está full, que mesmo tem que ser um homem forte, então agora é isso, o futebol também está, qualquer condicante está fazendo, tem que ser puta. E sempre nós temos um treinador de segundo metade, os de dois metades sempre está devastador. Cruzar! Chegando a prometa, Pauleta! Mano! Estava a 20 tiro de distância, vai dar suta na curva de Ramiro.
Pase mucho duro de Andrew Stockel. Saque de banda na favor de Dominguito. E me dá bela gavorata de companhia. Thank you, Morris, Mauro, Maria. Não sei, Guilherme, pelo que tem partido. Su 21 minutos. E vai chegar Ramiro Griffith. Ramiro Griffith. Que vai, o supermercado de território, entregando a Gaydon Poppen. Gaydon Poppen, compadre, se me vai terreno bom para Luigino Hoyer. Luigino Hoyer para Ramiro Griffith. MIV Motion Invasion directamente para o estádio da Pantera Negra. Aqui levanto. Llegando, volteando, Shai Bernal, pelota para Nevada, saliendo rápidamente, Amador, pero rápido por su infracción, tiro libre a favor del equipo de Barber. Ma última es bien fresca. Sí, sí, sí. No estoy. Atención, Nevada seca hoy. Hoy que bala. Un pase más adelante, buscando rápidamente un compañero. Rechazo de parte de Luigino Hoyer, le va a salir Pilar Urbano a favor del equipo de Barber, delante del tribuno principal aquí en el Centro Deportivo Corsau. Atención, saca rápidamente, buscando gol, un compañero. Un pase me mete terreno. Quita, Funix, Tatuba de Pilsen, presente na escada, desde a Pueblo de Corsau, feliz fim de ano. E parte vai ser cobrado, entretanto, rapidamente, repete o ritorno do equipo de Santo Dominguito, exatamente 23 minutos, e promete tempo, partido 0-0. Na Câmara 1, Remy Ventura, Câmara 2, Guilherme Martinson, Vivian Rosario, e mais que claro, Roger Nivelac e Kera Tals, para o que está partido, YouTube. E basta vai ser sacante tanto con passe di lanti rechazo también aquí en parte es un odor de San Dominguito que toma que con passe rechazo de parte Colli Hoyo va a salir el outball na favor di equipo di Santo Dominguito. 24 minutos de primer tiempo, no tiene gol de partido, saca rápidamente para Luigino Hoyer, Luigino Hoyer, para Pauleta, Pauleta más atrás, entregando bola, avanzando con Gideon Papel, entregando bola a Ramiro Griffith, Ramiro Griffith, Pepa Papel, el número 2, tocando libre en Papel territorio, atención Corso, Boyuta Nara, un pase de Landi, buen pegador, Cutechán Pauleta, prepárense el mandado Osval, a favor del equipo de Cerro Dominguito, River territorio del equipo de Barber, exactamente 25 minutos de primer tiempo, que partido 0-0. MIV Motion and Motion Motion and Vision en gran forma. El bate va a ser cobrante tanto rápidamente, Pemador. Justa Jean Pauleta, Pauleta para Calvin Oven. Calvin Oven sale bonito por el valor. Gente ganando Jean Pauleta, Pauleta, Pauleta. Más adelante, pero quita para hoy. El Gabor se quema todo con Calvin Oven. La que va a la bay, el notativo. Gente está cansa, el balón está cansa. Atacando, siendo Dominguito, un pase na linha, este em cruza, é nota cruza, esta bailia, a voz é da cruza, portada da Drácula, Marcelo, Chelo Pisas, vaya, que jugada, que emoção, é mais vivo, hoje ele veja, bonita do body pisen, pelota, UTS! E basta vai ser coberto tanto e rechazo também de basta passa de tanto vinendo a gol. Comida corto vai com a bala e tá dando a bala alto e basta sair na banda. Na banda! 25 minutos de primeiro tempo! Santo Dominguito! Zero! Saca de altura. E va a llegar a intentar hacer microcolina. Microcolina que vale, va a rebotar y viene a tirar la esquina. A favor de Santo Dominguito. Qué jugada grande para lo que de portero. Marcelo Pisas. Atención, un público enorme, para sacar rechazar, tira,
¡Qué jugada! ¡Atención! Tiro de esquina a favor del equipo de centro Dominguito. E va a la cruzada. Rechazado portero, pisa Sassari. El equipo defensa de equipo de Barber de Paisari. Llegando a volver de un papo con pase tirante, pero quitaba que era el que de Amaya de Barber de Iguende. E va a Sassari, mira, hoy va a favor del equipo de centro Dominguito. Saca para Shai. Shai Bernardes. Lanza un vestido libre a favor del centro Dominguito, libre territorio del equipo de Barber. Atención. El cruce peligroso, la banda, la banda, exactamente 29 minutos y prometen por lo tengo en el partido, el equipo de Santo Domingo atacando a mil maravillas, pero no está haciendo cosas que tengo así que el gol, y va a sacar entre tanto. Viniendo rápidamente, con pase, quita de altura, otro rechazo de Guido Papa en el territorio del equipo, rechazo de parte de Rodolfo Tapinero, llegando a José Carrique de altura, pero es un free kick, tiro libre a favor del equipo de Barber, libre territorio de equipo. De banda boa, atención Soto, Santa Marta, atención Río Magdalena, Panacu, Caquel, Daniel, atacando Barber. Dentando el grefe, se trae este Cebala, llegando a Chay Bernal, Chay Bernal, tirante buscando micro Colina, Colina, qué bala, qué te va, esta está de bala, pero quitarle bala rápidamente, tengo un jugador con el Pinedo de equipo, de Bárbara, qué bala, va, el otro tipo está entregando rápidamente a Piu, es parte que te da de quitar a Cabo Lobo, entre todos los jugadores, giramos a Timay, pero es porque tiene free kick, tiene un libro a favor del equipo, diciendo, me quito el territorio de Bárbara, exactamente 30 minutos va, 10 prometen porque partido 0. A través de MIV, voy a ser en vez de con Moritz, con María, Lampi, Julia, para que me meta, para meter en el territorio, solo poner y más, a jugar sin calidad. Es para hacer un guante tanto viniendo rápidamente, buscando con un compañero, pero más que. Pauleta también de bala, o bala a favor del equipo de Santo Dominguito, de Barber. Saca para Leuteria, Leuteria, con pase más adelante. Llega rápidamente tocando el equipo de Barber. ¡Atención! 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 ¡Para el Jersey Opita! ¡Esta juega para! ¡Jersey Opita! ¡Esta juega para! ¡Es para hacer un hombre más terreno! Buscando Shai. Shai te va a tumbar. ¡Tiro libre a favor del equipo! De equipo de Santo Dominguito. Dominguito, cero. Barber, cero. Directamente por el estadio La Pantera Negra, el Gilo Hato. Atención. Mucho en fashion directamente fuera del estadio de la Pantera Negra. Ambos grandes detrás de interior organización que era talsa. Hay aquí nuestro presidente aquí, yo pido disfrutar de que dan que naturaleza con el clic Líbanos. Transmisión. Atención. Tiro libre a favor del equipo de Santo Dominguito.
Etino! E vale ripassa, però non passa. E vale sacca di altura, Griffith vai là in direzione, se vale. Ramiro Griffith. E vale che non... Levo tutti i fricchi che tiro libero a favore dell'equipo di Barber, esattamente 32 minuti. Di promette un po' di gol del partito, sacca rapidamente per il capitano Kenneth Jones. Kenneth Jones, una banda, buscando a war. Hoi, hoi, meme. Llegando a war rapidamente. Perdiendo bala, saliendo, pasando via Stockel, pego dos, porque es de hoy, avanzando Barber, Barber en la banda, para que los que, que vale, que tú vas avanzando, con pase, toque de elegancia, llegando más atrás, pero vale ser mandado bala a favor del equipo de Barber y territorio del equipo de Santo Dominguito en exactamente 33 minutos y prometen por otro gol de partido. Vale, va a ser cobrado rápido, visa. Atención. Sacá, duro delante. Llegaba duro más la banda. De cap, bom para usted, atacando a Barba, ocupando delante. Por tanto, traga bala. Y desde los intentos. Y de dos intentos. El portero ya ha sido pista atrás que bala. Atención. Caliente partido. Caliente partido. Por lo que este partido. Un partido bastante grande, tanto una emoción, habilidad y emoción. Yo estoy acabo con Mauro, Mau María, para parte final de primer 45 minutos. Candela está, Mau, no tengo otra palabra. Barba comenzó a reaccionar. Sí, Barba es dos chances clave. No es dos chances clave, pero. E c'è una cosa aquí, no tutta rutina, que me pego de non por anticipar. Na tembla. Perché che ritorno a forare su un papà e si è intenderebbe come a ciò di un dos buon e... Però non è neanche pietreggi. Però ho bibbia la nostra stanza, riberebbe che da flesso, una cabeza bucata. Ora la flesso dove che passa. Bon chance, bon chance. E partire da che io non so capo con Moros, Mau Maria. Danke Ramsey Bambino Olia. Mentre tanto col Giarsino già arriva via. Giarsino Peter, portero dell'equipo di Dominguito. No estoy ganando 34 más 43. Tempo de vega. El partido que tú vayas empatando a cero. Portero Jarcinho Peters. Su saque, halt over the mid lane. Cabeza para Luginho Pinedo. Cabeza para Kalkhoven. Domina para ti, Heng. Saque rápido. Pasar, achar buscando Iño. Llegando a prometa, Elbert y Henrique se tiene foul. Tiene foul en favor del equipo de Centro Barber. Y Henrique está sin tal lección. Rápidamente, árbitro principal, Mike Van de Zandt. No, se daba de Pinedo. Luginho Pinedo. Saque cobra para Henrique, Elbert y Henrique. Y también cobra. No estoy ganando 35 más 34. Cabezazo. Buscando nicho. Nicho para Shai. Shai está corte cuero. Tratando para alcanzar. Iño. Mirko Colina. Está cruza bien medio terreno. Virando peligroso. Su saque. Controla para Shai. Shai más na banda. Pongador que está Meyer. Meyer está domina. Meyer con marcação de Kenneth Kunz. E também mais para trás para Jean Pauleta. Pauleta busca cruze. Um piedrete, um cabeçaço de Pinedo. Bala dominar, rechaçar duro de lante para Rui. E bala alto. Tchenko está perto de cuero fora de vista. E mesta Bimbeg su cabeçaço de saque de banda. Saque de banda na favor de Centro Bárbaro. E saque rápido. Tchenko um dia mais. Tchenko. Maquette Pauleta, un Piero B, saque di banda a favor di Centro Barber. E partito che tu vai empatando a zero, saque di gran final. Saliendo a Char Bernardes, e tende gana Nicho.
Nicho mais na banda pra Jean Pauleta, pensando riba Meyer. E tem entregar coelho na Meyer. Meyer também Gaspir, com marca João de Canot Cans, que tá aqui da limpe for de Meyer. La gang de coelho pra Roy, Roy pra Canot Cans. Canot, eta por basali for de marca João, eta toca bom com o Piarovês. E passe de hoje muito na banda. Saque de banda Dominguito. Escorre marcador que tu vai empatar a zero. E nós estamos vendo de que promete tarde o partido. E saque de gran final. Buscando o campeão FFK 2014. Saque cobrar para Pauleta. Cabeçaço de Kenneth Kuhn, saque de banda, outro saque de mão na favor da equipe de Dominguito. Que tu vai ter que território defender para a equipe de Centro Bárbaro. Jean Pauleta, defensa de baladrete, número 14 também cobra. Inge Pitanera, Riba Pia. Dembrek. Saque de banda na favor da equipe de Dominguito, saque de gol. Saque de gol na favor da equipe de Centro Bárbaro. Saque cobrar para Marcelo Chelo Pizas. E a charta carga minha ribala direita. Mandando de ouro meia ribala Robes. Saque cortico para Kelly Hoy. Hoy, Pierre Robes, largo de lante, buscando o Enchi. Tem forte marcação. La gang de cuero, mais me meio terreno. Da Jang, tá bem back de balinha. Eta corte de cuero, sem direção. Cabeçada de Roy, dominar para achar. Achar tratando para alcançar um cabeçaço de Lugino Hoyer. Lugino Pinedo. Álvaro Henriquez. Álvaro, isso passa, está malo. Tornando chance para Pauleta. E tem entregada na Tiguan Meyer. Tiguan está por onde vai. Está por onde sai. Está logra também. Avançando, virando peligroso. Buscando, tratando demasiado. Ainda tinha cuero. Tiguan tratando para cruzar com o pé direito, sem direção. A outra barba de plano de ataque. Está com sítio de loteria. Buscando Enchi, combinação 1-2, saliendo da Papa e Senha, Christopher, cresce da cruza buscando loteria, que tá perigoso, loteria mais na banda para Kenneth Kuhn, Kenneth Alastair Kuhn, loteria da dentro, gol, gol, Centro Barber, golaço de equipo de Centro Barber, loteria. Riba uma combinação com Kenneth Kuhns. Loteria da toca Leo Ford e alcance de portero. Com o Jarcinho Peter. Golaço da equipe de Barber. Barber da pica de lance um panada. Na de 39 mais 40 segundos de partido. Barber 1, Dominguito 0. Barber tá pica de lanche um panada. Um combinação até de rápido em meio terreno. Cruzar buscando Kenneth Kuhns. Kenneth inteligente maneira sempre. Tá corte com o Scherpi. Lastrar em meio terreno. Também de porteiro não é por assali. Donando chance ora para o loteiro que tá correndo 30. Tá escreve com fora de alcance. Barber 1, Dominguito 0. E o partido tá continuar. Bala cruzada buscando Shai. Shai da burba de baixo. Shai da perde bala. Saliendo o outro equipo de barba. Para medo de Kenneth Kuhns. Kenneth da cruza de bala direita. Buscando Elber e Henriquez. Henriquez duro de lado, sem direção. Donando chance para Popon dominar. Popon da cuero, da toca malo. Donando chance da Enchi. Enchi da perde bala, Martina. A volta Stockel, pero tem foul. Tem foul na favor de equipo de Centro Bárbaro. Foul na favor de equipo de Centro Bárbaro. Com a pica de lance, um panada. Bárbaro 1, Dominguito 0. Colasso de Ruenzi Loteria. Na de 49 minutos. Of na de 39 minutos de partido. 39. Barber da pica de lanche um panada. Tiro livre a favor da equipe de Centro Barber. E tiro que também está peligroso. Barreira de quarta está a ser formada.
Dominguito attacca, Dominguito attacca, Barber ta sali, Barber ta score, Barber ta arriva un panada, tragia quello che hanno Kuns, che hanno mas da banda pa papa, donando chance pa lotteria, donando chance pa Giampoletta ta sotto quello una curva di papa, finalmente però ti sacche di banda a favore di equipo di Centro Barber. Barber 1, Dominguito 0. Sto stungando 42 minuti di partito. Arriva l'equipo di Santo Barbaro. Corner cobrato per Barbaro. Engine Martina. A te Piedreci, Scherpi. Cabezazzo di Ramiro. E balla da buon zumbiai. E gana da lotteria. Però ti sacchi di banda a favore dell'equipo di Santo Barbaro. Rubensi Lotteria, autore di unico tanto di partito. Tiene del partito. Colasso dell'equipo di Centro Barber. Barber 1, Dominguito 0, sacchi del gran finale. Alberi Enriquez, Lotteria da prova di Lopez, siamo di terreno, però finalmente in corner. Corner da favore dell'equipo di Centro Barber. Qualora fuori di gara dell'equipo di Dominguito in salita di partito. E ora finalmente non arriva un panada. Ventaja minimo però ventaja. Corner cobra per Lotteria. E va a seguire su Piero Ves. 43 más 10. Lotteria. Tu non in cajón. Tu manda tutto su tempo. E Mike ti chiama dos un adornaghi. Mike ti chiama Ramiro un tucu Lotteria, un tucu Rubensi Martina Enchi. Explica nada, que tu cosca anda tranquilo, que me tiene pista para pasar así. Mike, a te corre de Lotteria. Scherpi, el portero Jarcinho, Peter de Bellaria tiene. El saque de Jarcinho. Bala da bom sumia, controla para Iño. Iño de porba dominar. Rechace de hoy. Alto, ten centro de terreno, de círculo central. Cabezazo di Ramiro, domina per Lugino Hoyer, e contatto más da banda per Meyer, mette pure per di Bay, Meyer su so, con marcación di Enriquez, e también Becker, te entregando a Pauleta, Pauleta la strada, encendo di terreno, buscando Hoyer, Hoyer ta sali fuori di marcación, me mette di dos, però ti fao, ti hands na favor, saque rapido, passe di Enchi da Malu. Saliendo a Ashar, Ashar de Veloz, Ashar de Veloz, un disparo con la pasa. Dilante pega que poste. Saque de gol a favor del equipo de Centro Bárbaro. Y Mike te llama tanto Grigori. Y también Hoyer. Para explicar, Cardiel para todos. Helpa Hoyer, helpa Grigori. Nadie 44 más 30. Carti Hel, pa Grigori, Carti Hel, pa Hoyer. Y tur dos también se ponen toque y cuatro. Lugino Pinedo. Dale bala en la curva de su mes compañero con Hoyer. Ashar. Buscando el contacto. Y está bebi un carche aquí. Está bebi un carche aquí. Y Mike también tiende a decirse que su árbitro asistente. Y también tiende a decirse que Pablo de Ávila. Cusía mi rongada. Pablo de Ávila. Cusía mi rongada. Pablo de Ávila, conversando con Mike. ¿Por qué tú vas pleitando, niño? Y está bebiendo un cartel aquí, según mí. Mike llamando.
Mike y Armando Rubensi. Parceme con Mike de Yamuendi. Un partido que estaba atacando bonita. Un partido que a mí de equipo de Dominguito salió mucha presión en la defensa de equipo de Barber. Barber sale a insistir. Barber sale a la score para medio de Rubensi Loteria. Y también había un carche aquí. Carche Cora. Carche Cora. Carche Cora ataca ahí. Carche Cora para Kenneth Kust. Kenneth Kust recibe Carche Cora. Carche Cora para Kenneth Kust. Ahora equipo de Barba de desventaja numérico. Cora para Kenneth Kust. Mike está conversando con un adornante de equipo de Centro Bárbaro. Y la pita para final, final, final de prometempo. Final de prometempo. Tampoco con una clop, no pasó. Como va a estaba en discusión. Estaba en conversación. Significa que me dio tan mestera aguante ahora. Final, final de primer tiempo. Árbitro principal Mike. A pita para final de primer tiempo. Un cacho que ahora den pito de primer tiempo. Para Kenneth Kunz. Y el 12 equipo de Andamé Sosega. Para Bim Beck de dos mitad. Camino de equipo de Centro Barba de arriba. Un panada. Ventaja mínimo, pero ventaja a favor de equipo de Centro Barba. Mientras tanto, el tiro libre no ha producido nada. Un tiro libre cobrado para la lotería. Over the arco. Saca de portero Peters. Y hay de dos mitad a comenzar. El equipo de Barba haciendo un cambio. Mandando Poy Hoyer. Norman Poy Hoyer. En el lugar de Andrew Stockel. Stockel Tazali. Hoyer de 30. Controla para Jar Bernardes. Achar duro delante, con pecho inyo, llegando, buscando contacto, saliendo vuelta Hoyer, Hoy taquita, domina para enche, la ganga de cuero, combinación 1-2, back para Loteria, Loteria está por Bandibay, Loteria está por Bandibay, Loteria que vale Cumán, y Loteria también recibe Gardiel, Gardiel para Loteria.
tienen verdad que vale Cumán. Y correctamente Pablo de Ávila Azuay y Helba Loteria, Rubén Loteria se picarche él. Saque cobrar, domina para Jean Pauleta. Pauleta, buscando contacto con Meyer. Meyer back para Pauleta. Pauleta sin dirección, arriba cabeza de hoy. Hoy da cabeza de bala, da bom zumbiá. Con cabeza, nicho. Para Ramiro, Ramiro duro delante, buscando Shai. Shai de buraco, tratando para alcanzar amigo Colina, Cunta llega. Pero saliendo de portero, Marcelo Chelo Pizás. Marcelo Chelo Pizás. Su saque. Alto over de Metlen. Cabeza para Pauleta. Cabeza para Shai Bernardes. Domina para Nicho. Nicho buscando contacto arriba a la derecha con Jean Pauleta. Avanzando con Meyer. Meyer también back. E tem entregado bolsina a Jean Pauleta. Jean pensando. Cruzando otra banda de terreno. Buscando a Shai Bernardes. Achi. El número 10. A Shai está suave. Vai para arriba back. Bom para Meyer. Avançando agora a equipe de Dominguito. Meia seu cruce. E o tabutabó. Tinta tira. Manso de manja porteiro. Marcelo Chelo Pizás. Bom cabeçaço de Inho. E tiro de Royer. Tinta para manso. Fácil bem porteiro. Marcelo Chelo Pizás. Saque de Marcelo. Cabeça para Ramiro. Domina para Nicho. La gang de cuero para Pauleta. Pauleta está saliendo fuera de marcação. Royer, más na banda, ahora avanzando. De equipo de Dominguito, para medio de Meyer, de Gun Meyer. Está entregando a Pauleta contra Jean Pauleta. Jean está avançando. Jean está cruzando cuero, tratando para avançar. H pensando, llegando para mí. Da loteria, de saque na favor. Saque na favor de equipo de Dominguito. Saque na favor da equipa de Centro Barber. Saque cobrar para Elberi. Elberi Henriquez. Buscando Enchi. Corriendo da Ramiro. Saque de banda na favor de Centro Barber. Barber 1. Dominguito 0. Colasso de loteria. Na de 39 minutos mais 30. Arriba um bom passe de Kenneth Kunz. Já não está tendo partido mais. Cannot go to be Carti Hill, no, Carti Cora. E mi sono abbandonato il partito. Achar, Paino, Mirko Colina, back by Achar. Achar, main terreno, bom. E te entrega, avanzando Shai. Shai te entrega, na Meyer. Meyer te purva di bai. Meyer te gane battaglia, llegando prometta Rubensi. Grigori con Pia Roberto, duro una banda, saque di banda a favor. Y a Muchanan di Dominguito. Score a favor de equipo di Centro Barber. Ventaja mínimo, pero ventaja. Un panada, arriba equipo di Barber. Nos tungando 5-6 minutos de dos tempo. 51 minutos de partido, Nicho. Para Jean Pauleta, para Ramiro. Ramiro pensando arriba a Pauleta. Pauleta pensando arriba a Char. No, más duro de lante, sin direção. Domina para Luginho Pinedo. Pinedo. Está cruce cuero, tratando para alcanzar Enchi. Pero corriendo promete Ramiro Griffith. Saque de banda para Dominguito. El saque de gran final. Controlado para Gedeon Poppen. Poppen pensando arriba a Pauleta. Está entregando a Pauleta, Jean Pauleta. Avanzando equipo de Dominguito, buscando gol y empate fuera de turángulo, pero equipo de Barber saco defender, quitó un quitador, avanzando, tardando demasiado, tentando tiro, bala está cruza, pasa delante de arco de Chelo Pizás. E tem saque a favor de equipo de Centro Barber, Bambino Ulia. Seguro, seguro, um partido com por espera e está no seu lugar, emociona na subi, pero me te quero, nós temos seguro, seguro, um 40 minutos para baixo, de golpe e emoção, e golpe e ataque, seguro de parte de São Dominguito, que busca o gol. E aqui, quero... de Barba, tem um cambio, Bambino. Sim, sí, nós... Não manda apoio, Royer. Sim. Sí.
Poi da correre hobby? Se tengo correr per motivo che Dominguito lo vedo con hobby, buscando gol a base di uno o meno. Sì. Con equipo di Barber. Te cosa che motivo per cattivo, ma sono noi nota, buona nota vincere. E tattica che noi abbiamo qui, 8 anni da mobilizzare in maniera una sinfonia. E è stato buono qui. E balla da seguire l'ora. E da sera zona. Cabeça per Riquez, domina per Pauleta. Pauleta está por uma de Bahia. A Charta tem Nequeiro. A Charta toca para Hoyer. Hoyer back para Char. A Charta avançando e virando peligroso. Está lá, Sequeiro, bom para Meia. Tentando Meia. Meia está avançando. Meia está cruzando. Sequeiro, não é que não tem. Ai, ai, ai. Chance da Bahia perdida a favor da equipe de Dominguito. Um chance clave de parte de Clemens para Enan. E acaba, não tem espaço para botar mais atrás. Vou ter um parque aqui por uma de uma maneira ou outra, para assim levar para dentro, pessoal. Já não tem espaço para uma dona chega. E o partido está continuando arriba, equipe de Centro Barber. Ventaja mínimo, para ventaja. Tu renda está defender. Tiro com o Piero Mese, vai dar suta na curva de um defensa e tem corner. Corner a favor da equipe de Dominguito, que está botando pressão um dia mais. Equipe de Centro. Tengo que atacar y nada, atacando por mi mitad también, pero no hay gol, y tengo que atacar en gol. Y un cosito, ¿qué tú vas a tener para hacer ahí? Sí, ¿no? Sí, sí. Buen público. Sí, pero tú me tienes esta... Bueno, el resultado también, esto tú no pierdes chance y vino. Correcto. O sea, ¿quién? Cuchelo, sea, Barba de vida campeón, o quito un minuto atrás, y no hay que mirar, coño, un panada, neto un copo, un buen juega. A tu gala peligroso, avanzando, papa. Papa da quinta de baile, papa da curva de baile, papa da 30, papa da 100 de cuero chegando a loteria. Loteria da peligroso de 16, loteria da curva de baile, pero bom marcação de Chay Bernardes. Loteria da tira de distância, cruzar, farfelo, por pouco. É público desfrutando, é público desfrutando. Se tem um coisa da minha vida, mal, também não me põe para desfrutar de este porte aqui. Mas desfrutar assim na tanto desse porte aqui, com a água me tequer, para aqui como passa, me tequer. Que era esta bonita, un estadión bien, bien, y mi pueblo gozando de un fin de año. Esta cosa más grande para mí, seguro. Vos te ves deporte, deporte también estimado. Con polar, vos te ves también, vida coquita. Con pasión. Te amo. Salien de vuelta, poi. Pero te saquen a favor, también pincarte aquí. Y más, vos aquí está más grande también. A mí me está tapando con algún fanático de otro bar, no, como está pisando. Tem tempo de vida certo personagem, não, que, se não passar o tempo de vida, bom, vou vir. Então, me disse que sinta com a Maria, que não era futebol. Então, me disse que assim é grande, que para mim com minha mulher, para mim com meu baile aqui deporte, ou para o também, correndo. Não se sinta com outro. Então, muita coisa que passa, fácil. Fácil. É. Pessoal, tem que passar, a parte da organização, mas essa aqui está para ser de natureza. Que vai ter algum momento e nada sentir facilidade com a nossa pápia, e sabedoria com nós tem e tudo com a nossa pápia. De maneira sempre, nós estamos cooperando 100% com o deporte. Vamos votar. Correto, mas tu é um ser humano, estima o seu próximo e me tem que levar para outro lugar. Ali, se você o próximo, você tem um mês na melhor. Em grande forma. Futebol! Buscando contato com o Poi. Poi está cruza, pero Dumán de cuero tem uma dor. Pauleta, Achar. Achar está entregando a Chay. Chay está por um bem, meio de dois. Logicamente está perto de bala com o Tainho. Um cabeçaço de Ramiro Grefet. Dominar para a equipe de Santo Barber. Papa e Senha, buscando o loteiro. Está tardando demasiado, donando chance. Pequito de Dominguito sale a voz. Passe assim, não é muito bom. Rechazar para Pinedo. Corriendo a tachar, está cosito, pero está bien foul. Este es el punto de entero equipo Dominguito, está a tachar un montón de pelea. Michael Martínez está para por favor, esto explicarme cosas. Vos tenés a tachar completamente perdido. Sí, vamos, nada de juego, te amo. Drentando, Lugio, donando chesta ahí. Xaita veloz, xaita tira, xaita cae, pero el partido está continuado.
Veniendo bene per commentare, ma di nada nasce di ballo rovesso. Nasce da tale mesmo. No. Ti era puttanato si alza di me. Ah, c'è un di medio campo, cammina mi sei tutto dos bande terreno. Sì, e ti abilità. Corretto. E ti slai bala. Corriendo papa, papa te bello, sei no no. Papa ta tarda demasiado, Ramiro Crepe da Iega, e ti in corner of love. Sì, corner. Corner a favore dell'equipo di Santo Barber. E sai da metà luce per collezionare? Sì, e lei è basta slap per un costo anche mi dà, ma si apprezza con il terzo Dominguito, un fanatico non sta a rispettare il sistema, il Barber sta lì su contagoli. Sì, sì. Non è che ti piace per sé, e mi dà che è buono, per sé è noi su forza, ma noi non sappiamo vedere in pan. E ti va con il buraco e ti sta vince. Poi ti cruza, peligroso, un cabezazo. Di Gian Pauletta, dominato per Elbore Enriquez Malu, sacche di banda a favore dell'equipo di Dominguito. Che tu vai da trasso un panada? Stongando G3 más G7 dentro di due mitad di partito. Arriba, arriba equipo di Centro Barber. Che di un Popen? Popen ta cruzando otra banda di terreno. E te entregando a Gian Pauletta. Gian Mas na banda pa Meyer. Meyer da avanza. Meyer buscando pa chi vremo e movesion di defensa. Meyer da avanza. Meyer da toque cuero pa inha. Cuta peligroso di NGSI. Io te ingaspi. Io da lo asupia no pes para ta suta di NGSI defensa. E defensa da bom plantar. É um jogador com linha, tem uma velocidade. Não sei que tu sente 100%, pero tu amo, quando é um bala. Tu me lete por ahí de Ronaldinho. Sí. Está fine andando. Por eso salida está bom. Sí, está salida. Está salida con esta pica ahí. Está pica. Está perfecto, está perfecto. Solo por un tiempo, porque el hombre sale y montaña más. No, no, ese está su... Y si puede salir por mí con él, está aquí otro van a bailar. Sí, está bom, me está esperando. Y tú no encontras una manera, nada. Y que os costó... Otro que no va a ganar también. Pero es disciplina, van que disciplina, hermano. Y te veo un cambio que ahora con Shai Bernard está sali. Trando los gaps a Kamon Reed. A te corre un cabezazo. Este es Maquino. Es Maquino, que morir. Este es bomba, la neta tiene bala mucho, pensando en la puta. No me falta, nada más también con bala especial, pesado. Mientras la que vale huega, yo tengo un bala pesado, señor. Ah, esta bomba 12, que morir. Pues aquí también esta bomba, hermano, un saludo para los amigos Rudy Sidora. Ah, ya. Un día la retorna con Inter, allá, está presente. Sí. Pues esto es cosa que me está gustando, ¿sabes? No es torta un granito para corso. Sí, seguro, seguro. No es torta, no, no, no ni un damasco otro. No, no. No es torta mestre de otro. Entonces no es torta mestre de fútbol, fútbol mestre de nos. Es así. Posición adelantada correctamente. Pablo de Ávila, su bandera de ahí arriba. Y arriba pitazo. De Mike Van Zandt, que tenga bien que todo el boy control. Pues me voy a salir más, pero el flight capa, el problema está mandando una vez fría. Sí, sí. Vai do churato, baixava de cabeça, bom, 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 fria bimbeck. Adorar aqui, quieto, manso, manso, manso. Mas precisa ter meia tática de árbitro, não, né? Sim. Não. Aqui tenta reclamar, tem que ter feito um par de segundos, um par de minutos, agora está tendo discussão. Para brincar. Sim, sim. Não ponga bala. Não. Partido está continuando. Partido bom. Hoyer, Hoyer. Luginho, buscando Inho. Inho, ele está com o Piero Bez. Tentando, Hoyer, rechace de Hoy. E bala tampón zumbiaco, caber Ramiro. E tem entregando a Meyer. Meyer, buscando ele sempre para saca. Meyer da cruza, não? Não, não. Me não sabe o top drag de ti. Também porta. Pero, turco se sinta, falta de Hacha Bernardo. E mais falta de Hacha, você está deu aqui todo mundo, mire. Sim, é tei, pera, é tei. Entendi, então você está duro. Mi occupo, ma scopo di un uomo meno. Sì, sì. A te cruce. Si può dire a Ponte 6, è il risultato per chi? Noi ti uno do meno, però do mi chiedo da me. Sì, dopo come lasciare arrivare all'Europa, perdi. Nemmeno, nemmeno, non è là. Lotere da vai. Lotere da vai. Lotere da chi da vai. Lotere da cruza, però Dembrek di Nicho. E ti mette stile con micro colina, ora uno che picca. Sì, perfetto. Quanto quella? Quanto è una masto? No, no, in un'altra maniera, ma sai che entra da cine per il tempo di mio flow, come cosa di football? Richard Silvani. Sì, Richard, Richard. E Iago. Che da che tu controllo? Montagne! Kiko? Siamo Silvani, Richard! Ma che ti aggoliamo, no? Ex-centro, ex-tricolore di Holland!
Seguro, seguro. Pini fora a família Nan Silvani. Li Silvani, bom, bom. Cosa mau ti inviamo pipiamo, mi ti sinta cosa, e mi ti dice, se mi non ho parlato, chi non mi ti sta? Sono fubato la capocina, viva. Sì, viva, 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 fuori al viva con gente. Sì, sì. Corretto, ma teniamo per contatto. Asciarda, avanza! Asciar, buscando Lucino. Lucino da chi da vai? Lucino da vai, nanta, botte, plata, botta, vai, vingarci. Sì, sì, vuoi imbrasinare otro? Sento tungando pa' cana. Papà bimbe, che vera? Carci, hell. Carci, hell, pa' hoia. Vuoi, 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 Se non pare, non pare, ma se. No, Roman. Se non pare, è da parte una stazione, dove devo andare a grande. Farfelo. Cagli, helpa, hoi. Tiro libero a favore dell'equipa di Santo Dominguito. Non sto andando a gesto, è più dos. Asciar tras de cuero. A te cruce. Un cabezazo alto. Di che di un popen. Vale da mucha bauda, mi. Sì, sì, botta cruce vale, buscando cabeza di gente, vale di Inghilanda. Tornando c'è anche un motor poi l'anta, cabeza. Non sono tornato a notare, dare bala, buona, non so, bofta il pia, per dirmi bene can, a te poi uso un punto di pia. Vuoi vale, buona poco, per nunca buon si altura, è da mucha bauda. E io ora passi, è con lei, per sopra, vega di football, non cu, ava sero, non buon mestiere di tattica con passa bala. Sì, sì. Se non buon, non te logra. Io, un, dos. Trentando, Meyer, meta chi da vai, molto duro, il team portero da sali. Meyer mi sacava il suo sistema, sì, Roman. Sì, possiamo. Un po' qui, querendo come ti sacava. Ma ne passa io. No. Te ne passa io di là. No, no. Domina per l'otteria, per una d'ora, no. Enci. Ci vorrei essere Enci Martino. Tu parlo qui, che io attaccava, una linea finale. E botte entra che la bala? Sì, passiamo, ma è un che cruza nano. E difesa di equipa di Barba sta buon plantato. Sì, guarda che non è un altro. Corretto. Non è un altro. No, praticamente tu bala non di lanti. Senti, guarda che vuole, ma le bala di lanti, non sai che, grazie. Ma ti ne parla da? Tanta grande battaglia, tu ordini per avere un foul. Foul, no, per favore. Però sono andato avanti, e cosa mi non stava di patras? No, invita a se andare di giocare a se sessuale. Te cruce. Suona. Poi, io ti porto di cabeza. Niccio ti porto di vai. Niccio ti entrega. Basta banda pa' hoyer. Hoy da quitón, que tenga que ver con Nicho. Nicho está tirando un ratoncito sin pía. Fácil. Pe portero Marcelo Chelo Pizás. Y no estoy ganando 20 más 4. Chista que rato. Era razón completo de Ramsey Bambino Ulia. Vea que está caliente. Arriba un panada. Es de mayor lazo por Lenguin. Pero. Es por Lenguin me se vini. Sí, se lo miguito. Busque gol di un fabbrica un gol. L'equipa di Barba sta buon plantata in difesa. Non ti passa facile. No. A volte Papa e Senia. Avanzando sta con break. Cortando, trattando per alcanzare l'otteria, che ti perde cuero. Balla se capopo, Gedeon. Cortico per Ramiro Griffith. Ramiro, pensando a Ribaken. Non è non da sali, Ramiro da balia su so. E non ti spazio, no? Vuoi passe? E accia mi si può guardare per quelli hoi. E te intragando Elberi Arrighez, saliendo Elberi a te cruce, non molto buon. Controllare per Gian Pauletta. Santa swings in direzione pace. Mira quando mi torno in pariva, ainda metto guardia che vale. Siamo optato per un party per bow cambiando completamente. Costa, accia mi sembra che mi griffita, come il vicino voglio ta, e non è un bicchino bai, e ti amo di tiro tambe, e mi nota comprende, te nel momento non qui, combin, posso a mi tamire, tu rende tamire, o mi senti motivo. E che motivo ta? A me altro come sai che ho fatto un lezione e più altro. Che mi passò, botta punta, combin, qua mi sta cogliente ora qui, mi sta tende mao da una raccia, però raccia te arriva. Sì, mi nota una re, e te, è difficile,
Paquico, silencie. Perché ricordo che se agi di su me sta la bella smè me, cosa? A te, ja. E Barba sta buon plantato in difesa. Mira, tre sombra, tre soldati per lei. Noi non ti si vuoi, no, vuoi torre difendere, man. Se sa con difendere da me. Basta. Saliendo guarda Dominguito, pa' medo di Jean Pauleta. È numero 10-4, difesa di Baladreci. Jean ta avanza. E te entrega me me terreno per Ramiro Griffith. Ramiro ta bai back pa' suo portiero Jarsinho. Jarsinho duro di lanti. Controllando molto buon panicio. Domina pa' poi. Poi donga bala back di distanza pa' suo portiero. Ota Marcelo ce lo pisa. Scortico cupia. Pa' Pinedo. Pinedo duro di lanti. Trattando pa' Casaenci. Llegando a prometa già a Pauleta. Macac Pauleta. E ta cop saca na banda pa' saque di banda na favor di equipa di Santo Barbaro. Ostungando 23-9, tempo di uega arriva non solo oggi, per ora esatto. Ta na man di arbitro principale con ta Mike Van Zante. Hayando assistenza di Pablo de Avila e tamba Anthony Rosberg. E avete quattro ufficiali, ta Johnny Ladialina. Sta responsabile per il partito, saca largo. Demandi a portero, Jarsinho. Saca di Jarsinho duro, buscando che morir. Rita domina, pensando arriba Mirko. E te entregando a Mirko, a Nashar. A Shar, mas me mei terreno. A orpa Mirko. Mirko buscando con Nashon un dos. Con Lugino Hoyer. Lugino mas na banda. Tratando te entregando a Meyer. Meyer tinque cruza. Meyer ta cruza un pia dreci. Tras di arco, saque di gol. E tin cambio no, tin un ador do mil lecciona. Sì, è stata un'entrata di Jarsinho Peter, riva delantero Leuteria. Però ya, tiene a rei, come una dopo, di nada mi busca, Romano. No, no. E a rei, da rei di portero. Sì. Potrebbe dena. Ma anche come se siamo andati così. Sì. E portero andando la rei, la destra, sì. No, Antes di te, no. No, ta gana portero. No. La destra mi sape, si, ta heilige dom di keeper, Romano. Heilige dom, non drenta, Romano. Non drenta, te, Romano. No. Se non vediamo passato, non grande, di portero, non grande, in maniera... Mi tata da quando mi zigiel vado, io morto votavo. Come sai, ama poli, mi stava da una cammina poli, perché non prendi di male, Roman, votate di ambulanza. Ambulanza? Sì, papito ne vola con me, no? Diari? De fondo è di Senaga. Ambu? Johnny Raven. Chi co? Non è sali per i babò, Roman, come sai? Ta cotu con anda per i babò? Sì. Come sai, alla nuova persona, e da di nam. Posso andare per andare per andare? Sì, non annunciavo che andavo a camminare, ma era un treno. Sì. Ma che perché da parlare che treno d'albo? Mi era un keeper in Eddie Zenaga. Sì, da fondo Eddie Zenaga. Devo mio amico. È buon portiero da me. Sì. Vuoi pagare, ma ne posso fare tu portiero? Sì. Vieni che era grande, che morte era. Eddie Zenaga. Siamo di confiare. Sì, è la ventata. Ma ora sali, poi di gole, ti torna all'ora, devi dire. No, altro equipo non sali, ma non te ne conosci equipo. No. Ma ti beva che ti in cara, o che ti sei, torna all'ora, ma ho più troppo autatino. Ho più troppo, ho più troppo. Anche se sapevo che l'equipo ti sali, potevi salire una bacia. Udaci, ma sei ho più troppo. Tiro, vai. E è partito da continuare. Perdendo balla con poi. Llegando prometa Nicho, saque di banda a favor del equipo de Santo Barber. Nos tocando 25 y buen momento. A mí la hago de gran compañía. Vamos a ver al sur. Clásico ganador. Quizás. Bambino. Tranqui, Mau. Quizás por estar. Timás, menit para los venaros, pero ese está quedando en Santo Dominguito. Correcto. Santo Dominguito de Mbeguá, con esta así, para Ebini, back del partido. Lo che si mi sta mirando con Santo Dominguito lo sta approfittando di situazione. E se so. Il partito deve continuare. Per lo che sta l'ottiene, quando mette in tabacco nel partito, a chi dà il tiro deve venire una banda. Una banda. Torno di altro banda anche. E mi sta con l'equipe di Santo Dominguito di mescolo anche una donna, il batterio. Poi già tocca preto con blanco e preto con corato. E corato subito. Sì, corato arriva. Sì.
é preto da boca. É preto da nariz, você. É o contrário de Sobral, de seu companheiro. É banda ali, ou banda, banda. Morris, Mão, Maria, Rambi, Júlia, para MIV, Motion, Invece, Câmara 1, Remy Ventura, Diorgo, Marta Son, Kera Tals, Vivian Rock e Roger Nifelá, que vai entregando, né, jamaiquino, buscando calvo novo, no tomar interno, fechando poleta, poleta com passe de lante, rapidamente, buscando o vicino, gol, que vai tendo até avanço, com passe cortico, chegando rapidamente, com passe não corto, e passe não corto, não te ajuda a equipa de San Dominguito, passou, porque tem um Spagna Vega, e assim, uso de um ador máximo, porque tem com a equipa de Barber, e o Kenneth Kuhn, é capitão da Foi Vega, e um dia melhor ador na campo, tem a possibilidade para jogar na Vega, sim, sim. No momento não aqui. E me dava de parar nada com a equipe do Dominguito, assim, dentro de uma cena, para pensar para o chefe, um N mais, mei. Lá, mas nem vou ter pensado, porque um ador mais, nem ficar, porque tem que aproveitar de ocasião. Sim. Sì, sì, ma non è che da sì, nemmeno la caccia, ma è parla di l'ultimo uomo. Occupé. Ah, lo meno. Se le parti bontà con Barbara, se le manda poi con tocco le hobby, non lo dà di andare stop con un hobby, la dà vomitare buon, perché le tocca il cambio di noi, si mandando poi da buon. È da hobby buon. Ma te chiede pressione fuori di stop con il hobby. Già, io Peter da salita con le balle in gran forma. Peter, è da per le balle, duro di lanti. Equipo 4 contra 12, é impossível. Chegando agora, ali para outro lado de terreno, e vai lá, bom, clama, tratando de bem avançar, para ele também, bala, quitar rapidamente para o terreno, vai descer, mandar aqui na refri, Mike Sander, tapita. Tapita. Me que sa, um coxinho me que sa, Kiko, encaminhe, manicar e outro, tá? Senti motivo. Sim, mas tipo, tem meado em dois jogadores de uma discussão. Deve um? Sim, deve um. Vai. Ele anda em busca de coisa. Tudo. Mas tipo, a ele vai defesa, né? Vim com um gosto com nota de G. Turdia? Não. Não? Como é que eu disse? Turbia. Se tem um conflito, o problema está culminando na terceira pessoa. Correto. Uma terceira pessoa. Eu só digo stop, que coisa. Me dá a mão. Tem um problema, me sei que passa. Sim. Que vai papo com não. Tem piada meio doce nessa regra, não gosto de boi. O Costa acaba sem nenhum problema. Para eu vou só da candela, gasolina da cabeça, vai ser de beco. Não me se vai assim. Baixa da baixa candela de beco. Não me se vai. Não me se que da cada ende resolver um problema. E basta che c'è tanto nel centro di parte Macchia, dominato per Griffin. Griffin di Ebala, arriva sul proprio territorio, un passo cruzato, duro di lanti, buscando il rechazzo di Peccio, di parte di Ebala, con Colina, per arrivare a voi rapidamente, come Pinero, dalle balle, duro di lanti, rechazzo di Mandi Macchia. Llegando en el terreno, dominando, buscando a Enrique de otro lado del terreno, pero quita de parte de Jean Pauleta, rápido porque va a dar la mano y tiene el partido libre a favor del equipo de San Dominguito. Rápidamente, buscando a vos, y bala, la que bala, vaya, no te dime, va a hacer un gran tanto, con un pase duro delante, buscando a vos, un compañero, el terreno que lleva pecho, tengo cruza, y está cruza, pero contigo, crepe está con él, momento con contragolpe, y tengo la que bala, vaya, no tengo y bere, y va a hacer tanto, viniendo a vos, buscando con un compañero, un pase de profundidad, atacando el equipo de San Dominguito, tentando voy rápidamente a Hacha, un pase de lado, pero rechazo de parte de Pinedo, y aparte que se llama que, pero rápido porque te implica el tiro libre a favor del equipo de San Dominguito. Y mientras tanto, Shaquille Clemens adentro en el partido. Shaquille Clemens en el partido. El cambio. El segundo, como me esté para que no venga, ese equipo tiene casi. Rapaz, me está papo um carro seguro. Barber, pocai. Pero noi, não está fácil para bugane ore cueco aqui. É um panade. Ah. Ainda falta o câmbio na pepinga. Sim. Vai, partida está bom. É um bom nível. Solamente me quer me ir a ser um amiguito mais determinar. Mais aqui me trabalha. Já. E Barber, até ainda Barber está defendendo bom. Sem cair em pânico. Queda tranquilo. E tiro, partendo da traque para o cielo. Tiro de esquina na favor do equipo de San Dominguito. Vai estar atacando pelo gol, um que 30. E o porteiro, não está porteiro. Mas se o cielo pisaste, não, me tem um aí mais aqui. E demonstrar que tem um de melhor porteiro de todo tempo, de última época. E está de final. Sim, a trove.
E vale cruzavo rapidamente, non ti vende per tirare, per poter infliggere il tiro libero a favore di equipo di Barber. Il pubblico presente sta disfruttando di partito. Buon pubblico! Sì, non merece di un caia 6, di un fin di aia qui. Un buon partito di football. Un buon pubblico. E basta se non è tanto venendo a dominare per il vicino Hoyer. Hoyer. No, il vicino Hoyer. Sì, e basta che mi mette a lavoro rapidamente per Galvanoven. Galvanoven. Per Macè. Macè. Buscando il clima, ma di lanti. Buscando Giamaichino. Giamaichino, non è di Bagè. Mi sta gestivo il samba, si falta. Sai, la Martina sta mettendo falta. Sai te, sai te, devo banchi. Sì, a me sta mettendo faina. Ho sotto un difesa, ho buttato in completo, in terra. Yeah. E balla cruzata, c'è lo sali falso. Io voglio di ogni tente, non mi devo fare la corner. Per la puce. Perché qui viene cosa di cielo, e sta luce, te finale. Sì, a voi come portiere, botti in protection. Per FP da papo, no, come non si nada, che da para, for wacto, non gada, non gada, c'è la bai borbe, bala, way back, caminda, asciaro, no, si ma si muove, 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 si tanto, mi metto terreno, però, corriendo, hobby di equipo di Barber, Barber, a voi, ma che è, un tuo, che ho equipo di Sero, ma chi sta qua, bala, e te canna, non ti assumo, sta passando, te lo assumo, do, e te bala, che tu vai, tu che mi metto terreno, bonito, grande, bala, che ti vuoi, bala, che ti è parte finale di Lanza, con ti vuoi, cruce, però, già, a certa cruce, corriendo, amico, corriendo, non ti vuoi, che bala, che là, e basta, salve, non bala, a favore di equipo di Barber. Equipo di Santo Dominguito, e acaba 34 minuti, 10 partito, Turco sta indica, però mentre tanto noci non sera, caretemi da un cava. E Barbanat, poi bisogna 10 minuti, mas, per titolare campione, e Santo falta 10 mas, se che ripeti il suo titolo. Barber, Norman Noigi di Gori. Attenzione, sacca, rechazza, al bal, a favore di equipo di Barber. 35 minuti di dos tempo. Inci, nervioso, e pubblico presente. Barber per tutto il mondo, Dominguito, Tinku Bimbek. Botinco defende Bomes como un campeón. Domina, saca, de parte Calvanoven. Domina, para no meterse un equipo. Para saliendo rápidamente, avanzando, quitando bala de equipo de Barber. Pero para salir rápido, para de frique. Free kick a favor di equipo di Barber. Grande partito, sicuro, sicuro, dos equipos non cu, ya, a lucha pa llegar ahí, nada llega también, y está disputando. E va la cruzada di dos palos, no ti uende. No ti uende. Vale, de muchos lados en Jedi, mi bambino. Sí, sì, non sono in controllo di slay balla, non sono in chanfli. Ti mangi un tiro arriva a gol. Sì, sì, e balla in tinta di non sono in differenza entre passe balla, dalle puente, o mangi un tiro arriva a gol. È feeling, è feeling. È feeling. È carisma. Ma okay. Di un carisma è bala, ma di una parola come te, un locutore latino proprio. So bene che il locutore che mi parla sta mettendo sacana, però non sono buono, sì, però mi trattene di otto nome. E latino, argentino, dove sapevo, carisciando è bala,
automaticamente vai atacar o público, o presidente. Sim, sim, sim. Não tem pensado também, não. Não vou ficar nesse bala. Tem grande bimbé que seja bom. Com polaca. Agora que a bimba está escopo e bater. Bota bater bruto. Bruto. Gama, não. Não, não. Tem grande bala, bimbé. Eu tenho um bala também, não é? Coisa atende. Sim, sim. Mas não vai mandar. Coisa atende. Sim, sim. Tá, é coisa que tiro livre, mas platininha que mostramos Stoikov. Caminha na bute, nada pra pedir, ei, vai aí. Agora o Stoikov? Hombre, é da búlgaro. Nada pra pedir, eu vou dar bom no mundo, Messi, a toma do rei. Que nada se algo, Bulgária, de três lugares. Jorge Hagi, Espanha. Cargatim. Correto. E basta que te tanto de virar o balde a favor de equipo de Barber, saca rapidamente. Dominar e beijar a Europeia, se vale para mim. Equipo di Zero Dominguito con bala e sai che sta è parte con la tarda pa, e con il golpe e bala con un greve calpe che qui ha detto un paio che neanche è Ugada che non ti arriva dentro corticolo nata sera zona e a te tiro a te tiro vanno la delata sacca di gol a favore di Barber che morì si è Ti è grande, bambino! Sì, ti è andata grande, però è tocca di mas! È tocca di mas! Cade un tocca di mas! De difesa di Barber, ti butta Barber! Arma! Che è 3-4 ma dopo, ma che tira pa' capa! E è buraco non t'abri! Noi che ricordo la sintoma, non ci sa un poco! No, no, qualche ora è sintoma! No, vuole che un po' sintoma, vuole dire, ma drume o non vedi drume? Sì, sì, dopo, per ora che riba pia! E basta che ti stanno venendo con un passo, che tu vai a essere, vai a attaccare, perché tocca la cortico, con un notito, un promesso, con Hamas, un passo di grande, se non ti ne trovi, chi tanto vuole, del cortico, collina, che tu vai del cortico, accia del cortico, avanzando del cortico, gli è grande, sa che ti guida che cruza, lui ti non vuole, e dai e bala, riba tocca e bala che te poi riba ya. Che man, se non ti tocca, te che te bala, vedi tanti gol. Che mi vedi? E trasmissione per ora per ora critico per motivo che voglio un campione voglio un re e Barber te inda ma sarà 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 cosa sì ok Barber dopo da mas va bene il gol mi regista regista tu re no ma sei corretto matami assi sì sì e sei tanto bonito di noi ora qui No, ya, yeah. Es por perder ver con esta gente, no su mano. Sí. Pero conociendo no es cuenta sin así en este país. E basta che c'è tanto collina da dentro, da dominare, da vai lì, che tu vai che bala, una linea per un slide, va per capire chi l'altro lo vede, un tuo collina per fare il ballo a favore di equipo di centro. Llegando con passi, pariva, llegando rapidamente, Gaiden Papa, il bala di un cruzo che mi dà gol da pinta, però Papa da ciocca e tra, salto di balata! Alto di balata, 40 minuti. Dice che era 3 minuti al finale, poi terminare la nostra trasmissione di MIV Motion Invasion. Dankina Garnet, Technics, Installati, Electromascapei. Danki na Phoenix Tatuba di Pilsen, Ayana Handelskade. Danki tambe na pelota na Dr. Malberg. Danki na camarógrafo na Remy Ventura, Roger Nivela, Vivian Rosario, Giorgio Amaros, Giario Marrozon, Kenneth Hals. Un placer tambe. Non si tratta di purba algo. E ela donde fruta, un stadion yen, dos equipos balança, hopi emoção. E danke na tua sangue assim que nós, riba YouTube. E tua sangue, com mais do claro, tá contento, com o teu espaço, para nós poder passar na coração, para ter um espírito de futebol. E mira o meu espírito. E basta que entretanto, vindo rapidamente, bom para a micro colina. Colina, tá bem lia. E tá 30, feliz, ela tá cruzando. E vado a essere rechazzata la banda. E va la danna col Pemirco, poi andiamo a vedere che è difficile per Pemirco. Sì, cacci, però il Barber non può
comprar para a pleita. Não, mas tem que bater. Ele me passa um fire, mas tem que ter que ter uma bomba. É, pelo menos eu dou a cate. Sim, mas ele vai ter reclamar. Sim. Mas não pode reclamar. Mas não pode reclamar nada. Nós somos a dona. Tem que seguir uma bala, pode parar de reclamar, não tá saque bala de pinback de uega, não tá escuro. Bom, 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 um seno no Dominguito. Vou pedir disciplina com o Josi Marta. É bala de ser um grande tanto. E a mão a bala de ir rola. É bala cruzada, perigo, boa palomita! Saca! Oi! É, bom, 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 é bala tá peligroso. É bala de ser um grande tanto. Vindo a hoje. Nunca me mira mão Maria de conflito com o árbitro. Não, uau, mas bem bom a futebol, eu me disse. Qual que árbitro é? A mim não pouco. Não. A mim não sabe quem a fez me ver. Não, não interessa, meu irmão. Ou não? Nunca me vou avisar a votar Rudy Moussa da quem a fez me ver. Sabe, meu. Mas esse é o futebol. Passou para tudo, sou boa energia, bom. Sim, mas bem bom a bala, meu irmão. Para mim, vai duro, meu irmão, acaba. Não. 42 minutos de partido. Nós também acabamos com o Mou para finalizar nossa transmissão. Mou, adelante, se há gol, cai, tem empate, tem folhagem, pero está na sua honra para nós por por 13 últimos minutos aqui e para nos beber com a partida finalizada. Adelante, Mou, Maria. 43 rima nosso hoje. Não falta mais já. Não falta mais já. Atacando centro, Calcovo da Loss, un disparo di distanza. A te cruce un Piero Bes, otto cruce, cabezada di Ramiro in ultima ora, a Sciarta tiene bala back in terreno. Otro cabezazo, Piparba sta luchando, cualme cuerpo. Faglie forme in paico titolo, non falta mai già. A me, perché le cose vengono a desorrea sin hacha? Sin hacha apareciendo. Ese comentario con mi potín. Me lo campí en terreno y a ver lo que se le va a leer. Pero ahorita con él, exa fo. Ya. Vai. Pero. Él no va y no va a te ave. Pero. Él nunca más tampoco. No. Pero el partido está continuando. Con barba arriba, un panada. Y barba, todo, a ver también, bruada para defensivo. Pauleta Tazali, su pase, llegando a Prometa Pinedo, Tazute Cuero Masleu, saque de banana a favor de equipo de Dominguito, 44, 89 minutos de partido, arriba equipo de Santo Barber, no falta más ya, tiene foul a favor de Santo Barber. Ainda bem que eu perdi com 4 defesas para ainda atrás. Estamos só com alguma maneira de olhar aqui da fogo. Sim, um pouco. Você bota a perna 2 para nada, a outra você gole empate. Xanta avança. Só quando vier eu. Xanta por onde vai. Xanta perde bala com o Roy. O Roy anda para grande o minha mãe para o defensivo. Tanto Kelly com Kelly. Quando vi a Yongo Lomé tá perdi, então vou ter de defesa, é o Zanga na Incacol. Sim, mas eu tava com o pai. Sim, sim, sim. Eu tava perdi, cara. Não vai, já. Quando vi a Yongo aqui, a Incacol. Olha aí, vídeo, Mari Andrô. Sabendo vou ter de defesa. Vou ter que botar uma bichona. Já é, corra. É. Ele é um cara de corá. É de dois, tá virar corá. Ele é tá tremendo. Ele é tá tremendo. Sim, sim, ave, Mike. Não, ave, Mike apita bom. Mike apita bom, via mais. Já é. Cante corá para bota, boleta. Bota, como foi, não? Bota. Indeseável o veterano, o dia o país é um tempo. Tem a Copa Oletra de Bicarte e ele, nós de 12 anos que virou um corá. Anque de um bando, o Bibi Amou, fora algo agora que não tem Copa Antiano, eu digo só me ser Bibá com o campeão e o campeão, por isso que nós representamos a Copa. Sim, sim, correto. Mas não tem espaço para Bibi, senão essa é a minha vida. Sim, sim. Mas acho que não sei como fazer, agora não vai direto. Sim, direto. Me dá uma explicação. Anque com a Ruba da forma de dia, o boleiro, esse aí, boy, é um governo, é para o trabalho. Sim, só pode desenviar. O malheta está querendo trechar assim, mas... Vamos, vai. Loteira, tá, vai.
Lotera da Sleep Guy. Camori. Hoy da llega, perdiendo bala, af nicho taquita. Cruzando, hace esta mano. Posición adelantada, posición adelantada, sí, sí, sí. Cachi, no, posición adelantada, posición adelantada. Mira ya, tú rende arriba noi, no. Rende de arriba pía. Rende de arriba noi. Te lo dice. No está pide hoy para partir de un capa, no. Se está guardando, güey. Está guardando el pitazo final. Es que hay que ir grande. Barber da un espacio chiquito para mirar campeón. No falta más ya. No, no falta más ya. No te la que coge, güey. Santo Barber. Ayo. Pero va. No falta más ya. No falta más ya. Tu rende de arriba, pía. Banque completo. La fanaticada del equipo de Barber está contento. Dominguito buscando toque gol de Empito. Rechace de Poi Hoyer. No falta más ya con Barber campeón. Y árbitro. No falta más ya. Y manera de avisar anytime now. Héctor Rosario. Sí. Ainda é partido, Tadem. Dominar para Dominguito. Pega para o porteiro. Para Popen. Popen está avançando. Achar. Para quem morrer. Rechace de Rui. Já. Yeah. Está bem em final. Ainda não. Rechace. Final. Pero digo como todo antes de ver refri. Sí, una bala, pues dime ese guaje refri. ¡Qué final! No. Aquí no está loco, mi papi. Me concentrar y ver refri, ¿cómo está pasado? A mí no. No, queda para ti. ¿Por qué me dejó de buscar vale? Sí, sí, para ti, ¿qué hace? Tú le estás diciendo yo. Corre, busque bala. En Bike Van Santen. Ya, es un buen tiempo ahí. Policía, ¿qué? Está bien. Y no falta más ya para Barba titular campeón. Un gran campeón, ¿no? Sí, sí, seguro, seguro. ¿Polista, güey? Está buscando un viste. Le dan una, digo, güey, claro. No está güey, que coge. Está peligroso, está peligroso. O sea, momento sin tocar el shake aquí. Barba está titular campeón. Campeón equipo de centro, Barba. No hay que decir. Barber da titular campeão, ganando a equipa de Santo Dominguito com score mínimo de um banana, com um golaço de Luenzi Loteria. Barber da titular campeão, la ganda equipa de Santo Dominguito como subcampeão, campeão equipa de Santo Barber. Nome Negri Grigori, seguro, seguro, e bando um grande campanha e essa de vira campeão com a equipa de Barber, momento grande difícil. Um papien também na equipa de Barber, um papien completo. Um papien na equipa de Santo Barber, fanaticada equipa de Barber, contento. Mami, te quiere, lo que nos vamos a hacer ahora está, bota un banto para hacer una conversación con tanto federación y con nosotros en Irigori, y así en la culaca, a ver, tú tienes que tener emoción en cosa, y entrevistar para con nosotros, y te quiere que nos tiene espacio, nos toma un lugar. Sí, sí, sí. Y nos sienta tranquilo y se cabe allá también. Pero me está contento, no, para el primer lugar, de la being back del fútbol. E se mas publicamente depois de pedir sempre dar se também por faia lá no banco. Ah, mas você parte de bom, grandeza de bom. Sim, então é um corpo bem grande para trazer. Sim. Para motivar um tanto mais caminho para as. Correndo. Me importa é sumo na espera de dia e me tá tendo e consumo. Já. E depois a vinho com a bicha o que bom. No está trabajando en Miami, no está trabajando y por eso me refiero. Pero así no es. Entonces, voy a ir a mi vega, voy a ir y voy a traer para el otro punto.
Maria na televisão, maneira sempre, sempre para respeitar-me, sempre para botar um homem, não respeitar-me, para respeitar tudo ele. Bom dia, temor, minha vida, arriba nada. Sigo, sigo. E esse é a democracia com o sol. Ora, na minha vida aqui, eu me vou empatar com o nosso trabalho, para o povo do sol. No nome de nosso camaraman, Remy Ventura, quero estar com o Vivian Rosário, Diário Marto Zon, quero estar com o Danke na Phoenix, Tattoo Body Pearson, Danke na UTS, Danke na Pelota, Papien Barber, Papien Corso, passou a Barber da Yugoslo, se sento também, a sair campeão, também não está feliz, não também da Yugoslo. Papien, como tinha campeão, temos campeão que vai representar o nosso orgulho. Del exterior, del CONCACAF, e assim ele não consegue entrar para o futebol e vão para o ano que vem aqui, vão lá com a violência e tudo com um banda e que toda a energia positiva dele é o que nós também fazemos, que é o futebol, para assim engrandecer o futebol, para nós também para chegar ao Mundial, maneira toda isso e país que nós estamos atacando, aí é que acaba, e não mete por. Correto, correto, correto. Tem material que pode? A roupa material, tipo, que o público está é o que motivo, o público, é público que? Motivo do né. E agora motivo do né, motivo do né. Motivo eliminar, tudo é parte na E. Por motivo que eu vou adorar com nós, tem. Se bom, é um contrato a for. Como botar raça, de llega, de quando está se comprado. Se botar fight. A boa velha de estar. Não, não pode ser com nós, deve ter pior, deve ter. Sì, sì, da che dentro, da che dentro, da che e Barba sta contento, Corso assolutamente contento, Dominguito, a pesar qua cai vencì, ha un tremendo partito, specialmente di gente di ospitar, anche lì non scommentare, non so che desistì, pa noi, stava tenendo l'allungador, fu in posizione, questo è un mio desiderio dell'equipo di Dominguito. Pero me siento un mérito también en el equipo de Barba, con Asadi defender. 45 minutos. 90. 90. Pasó nada de defender de primera mitad. Bimber defender bom de 22 mitad y así es una bella victoria, buen día. Sigo, sigo. Bueno, no está aquí, todo cosa pasa, FIA ya llega a la paz que queda, no hay que decir campeón bien más. Y en verdad, a mí está contento. No hay, va a ir a campeón. Un día más, 300 con hoy, no acaba ainda. ¿Cómo va el partido? Bueno, está pasando un tremendo partido. Me parece que el público gusta, no gusta. Bárbaro ha salido en el primer minuto, no tengo cauteloso, pasó la defensa, le ofrece mi banca, entonces me digo, con la escarpa y controla la vega. Voy a conocer un de dos goles. Después, hasta ahora, no tengo el banco de banca, me tengo que guiar un buen. No tengo que hacer uno, entonces, ya, tiene dos mitades, no sé qué guiar un buen aquí, y ese está para el resultado que no subirá campeón. Bom equipo, está tendo um jogador menos e bom homem grande que está bom capitão. Como você sentiu nesse momento aí? Já, está num momento que duro, sim. Já, está tendo que confusão, vez de linha, são de mesa. Aí, vice árbitro, ela vira, ela tem held em sua mão. Depois, ela vira, saque corá. E ela tem um gato também de corá, porque ela não manda, mas ela não a dona não corá. Mas, já, no momento que bom. Tem um homem menos, podemos cambiar a estratégia. Então, eu orei para tratar para o meio campo não abrir. Então, menor a Biden defesa. Menor a Biden defesa. Me aunga, roupe, atacar, que tu vai pôr pressão, nem na defesa. Posso estar aceita a minha defesa. Noi mi tagamabu pa bien e no promet quai capa mi tava pa nota de un programa tranquil pa nos papia e cora manera bai.